Rapaz, meu nome é Matheus Rosena. A galera me conhece como 7M7. Tenho 29 anos. Aqui eu montei um Hot Rods. Pela história dele, eu queria fazer um Hot Look. Minha ideia foi fazer um Hot Look. Só que a história dele virou um Hot Rods. Porque eu estava trabalhando no serviço, eu não ganhava muito. E aí, uma galera, alguns amigos me ajudaram. Eu consegui pegar 3 Fusca para montar um. E aí foi desenvolvendo. Uma coisa aqui, outra ali. Corta uma coisa, emenda outra. Ganhando presente de um amigo, fortalecendo em outra coisa. O Hot Look. Hoje a gente tem essa cultura voltada no ferrugem. O ferrugem de tempo mesmo. No desgaste natural do carro. Porém, com a mecânica, toda a parte principal do carro, funcionamento totalmente intacto, em perfeita condição, às vezes até no luxo mesmo. Já um pouco diferente da história do Hot Rods, é aquela questão da guerra, a questão após-guerra, depois da Segunda Guerra Mundial. A galera nos Estados Unidos não tinha recurso, não tinha dinheiro, o país quebrado, e aí os caras começaram a juntar os pedaços de carro que sobravam, e aí montava de qualquer jeito mesmo, só que os caras conservavam a mecânica, suspensão, toda a parte de funcionamento do carro. Aí criou o Hot Rods. Essa mesma pegada que eu fiz o meu, a mistura de um pouco aqui, um pouco dali, e foi chegando no que tá. Primeiramente cortei o teto, inverti as portas, botei suicida, coloquei os pneus de bug, conhecido também como os pneus do Baja, roda de Baja. Aqui eu tenho um aro 14 na dianteira, aro 15 na traseira. Fiz um alargamento dos paralamas, que é um negócio bem interessante. E eu rebaixei a frente dele, só que a galera costuma encurtar o eixo para a roda caber dentro do paralama. E aí, como eu não queria fazer esse esquema todo, eu achei muito complicado, eu cheguei, fiz uma questão estética e funcional ao mesmo tempo. Assim eu consegui rebaixar a frente dele sem precisar ter problemas. Aí eu fiz também muita coisa. Botei tanque no capô. Botei um somzinho massa de responsa. Tô fazendo muita coisa aos poucos. Mas e assim, tipo assim, normalmente o pessoal quando pega pra fazer alguma coisa assim, que tem um gosto naquilo, tem sempre uma historiazinha de amor por trás. Sim. Tu tem alguma com ele? Rapaz, eu tenho algumas histórias assim. Eu tenho, agora, digamos assim, que foi muita coisa assim que foi juntando, sabe? Um exemplo mesmo, quando eu era pequeno, eu lembro que eu assisti um filme, e aí o resumo daquele filme ali, ele, no final, o cara, ele consegue uma máquina da hora, que ele tinha vontade de ter, só que ele não pegou ele novo, bonito, lindo, tá ligado? Ele pegou ele todo acabado e começou a fazer do zero. Essa é a minha história, viu? E aí eu mesmo faço, eu mesmo construo tudo que tem feito nele. E às vezes tem alguma coisa que não tá 100%, tá? Mas pô, velho, foi eu que fiz, tá? E história de ódio tem? Rapaz, não. Não, né? Ah. Não tem não. Eu te falar a verdade. Eu já tive alguns perrengues com ele. Ah. Pô, Fusca, peguei do zero, pá, já tive problema. Já bati motor, já fiquei na mão. Gasolina acabar na rua é mato. E aí é o seguinte, eu já ando prevenido, pô. Tem uma ferramenta que dá pra fazer o motor dele. Tem aquela coisa que o pessoal fala, quando você tem Fusca, se você anda com Fusca, você tem que ter sempre com você um alicate, um arame. E um arame. E você ajeita ele todo. Todinho. Todinho. Você pode procurar ali que tem arame pelo menos dois cantos. Se não tiver, tá estranho. Aí é. Vou te falar uma coisa, aí é questão xodó, velho. É questão de gosto mesmo. E é também uma coisa interessante que eu costumo dizer pra galera. Você tem um carro velho, você precisa de duas coisas. Uma das duas coisas. Ou saber mexer ou ter muito dinheiro. Pra ficar nesse ponto. Não vou botar como é que eu quero ficar, não. Até o ponto que tá aqui.
Porque é muita manutenção. É muita coisa, precisa arrumar sempre. Não é todo dia que você vai ligar ele de manhã, ele vai pegar, quebra uma coisa, quebra outra. Se você não tiver dinheiro pra consertar, você tem que saber. Tem nome? Eu já chamei ele de bruto. Já chamei ele muito de bruto, porque eu fiz um motor, interessante isso aí. Eu fiz um motor dele, motor 1600, motor retificado, fiz tudo. O que eu não fiz já tava feito. Fiz dentro do meu quarto, botei o tapete, montei pecinha por pecinha. Acho que o erro foi meu. Porque eu montei esse motor, nada de pegar. Aí eu fiquei com raiva. É, isso foi um ódio. Isso eu fiquei com raiva. Rapaz, eu arranquei esse motor que eu quebrei ele quase todo. Eu arranquei na marreta. E aí eu cheguei e peguei o outro motor que tá nele agora. Eu fiz na terra. Não, aqui é asfalto. Fiz na terra. A terra mesmo, nem limpei direito, cheguei, saí colocando, puxa, tá filhão, tá turbando até hoje. I never busted in your cross, but that don't mean no more. Put you in the coffin. Walking around with a noose, so a fucking 22. Wanna see you as a person, get the poppin'. I can't stand a fucking artist who can't get it on their own. Taking handles like a bum who is jobless. Crickety clock with the Glock, did you get popped? When it's crunch time, bet you all run off. 50-50 chance that you rats all gon' get chopped. Playing all these bitches like an avatar. Yes, 50k for a verse or a punchline. Cause without you, we doing this shit just fine. Till we learn a lot of things from the shitty generation. Everything is better, aim is for some fucking recognition. Ooh, wait. I think that I'm saying shit's hitting their soft spot. Ayy. The reason they can't stand the truth, cause they all drop. Ayy. Fuck what they think, cause I promise I won't stop. Ayy. The wolf that is climbing the hills already on top. Woof. Straight from the underworld, coming from the underground. Woof. Risen up the purgatory, yeah, you bitches done now. Everybody dissing and missing my fucking punchline. Hitting on my elements, everyone needs a top mind. Bunch of little bitches in the back, but we frontline. Put me to the test of fucking challenge. Can't believe this shit's so crazy. Might as well just grab Miss Daisy. Why do y'all just play so hating? Y'all just mad cause we in your bitch playlist. Shots went off, did you hear that sound? One went missing, the other one found. One chopped up, the other on the ground. If you're fucking with the gang, bitch, you're fucking with the hounds. Have you heard? Shooting at my vessel won't work. I think you really fucking misheard. Death doesn't really occur. Disturbed in your conscience as you watch the fucking underworld turn. Hey guys, you sound like SB. You should really hit him up. Do a feature for free. Nah, bitch.